meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu irei gravar um vídeo aqui com meu primo Guilherme. Vem cá, Guilherme. Olha aqui pra galera. Tá brincando com meu espelho, meu guarda-roupa. Olha lá, galera. Fala oi, galerinha. Fala. Hoje eu e ele vai brincar de slime. É aquela meleca, gente, que eu faço aí no canal. Então, se você assistir, já deixa o like, se inscreva no canal. Aqui no nosso canal, né? Então, bora lá pro primeiro. O primeiro é essa slime dourada, que linda, olha. Eu gastei meu glitter todo de uma vez nela, misturei todos os glitter, olha. Ela tá muito boa. Peguei aqui a mesinha pra deixar aqui assim, pra vocês verem. Olha como ela tá meu, ó. Eu vou deixar aqui comigo. Olha só. Deixar assim mesmo. Olha só como ela tá boa. Olha como ela é linda. O Guilherme tá brincando ali na cama. Olha só. Minha professora responderia por isso que eu tô. Olha só que linda. Ela é muito linda. Olha. Faz muito clique. Tá vendo aqui, né? Que ela faz muito clique, ó. Ela tem um cheirinho bom. Eu mesma fiz. E ela vem nesse potinho aqui que eu fiz. O pote eu não fiz, né? Próximo. Esse daqui, ó. Vamos ver. Ai, meio duro pra abrir. Ó, esse aqui é uma rosinha. Uma pink rosa, né? Se vocês querem que eu faça a parte 2, vai deixar o like aí. O que é isso? Você pegou? Ele tá rabiscando as coisas. Tá muito boa essa também, ó. Hora de rabiscar. Gente, ninguém suporta o Guilherme, não. Ninguém. Nem um segundo. Olha só. Ai, é ruim pra tentar puxar ela lá dentro, porque ela é muito grande, sabe? Aí só acho que eu consegui. Terceiro, meus amores. Chega, rotou aí, viu? Olha essa aqui. Essa aqui eu fiz. Pera, isso tem cor? Não tem cor, não. Não tem cor. Ela tá um pouco dura, né? Mas tá boa. Vamos pra... É quarta, né? Quarta, meus amores. Aqui, essa aqui. Essa aqui tá muito fedorenta. Acho que eu vou jogar ela fora. Não sei. Guilherme, você quer esse slime? Eu te dou esse slime se você falar bem assim. Vem cá. Ah, não vou te dar slime, então. Olha esse slime, ela tá muito boa. Vou dar pra ele só se ele falar, né? Só porque ela tá fedendo. Essa cola aqui. Vamos guardar. Vamos pra outra, né? Era quinta, é quinta. Deixa eu ver. A última. Essa aqui eu fiz hoje. A outra eu dei pra ele. E pra minha prima outra. Essa aqui é a mesma cor da outra aqui que a gente fez. Essa aqui, ó. Ele tá doido, gente. E ele bagunçou minhas roupas tudo de viagem. Eu vou viajar, né? Vamos lá. Meu cantinho da slime. Eu vou te mostrar pra vocês. Ai. Tô tacando um monte. Olha só, gente. Vai vendo aí pro enquanto. Esqueci de mostrar essa, né? Esqueci de mostrar essa aqui, gente. Olha essa aqui, que linda. Ah, não. Eu mostrei, né? Eu mostrei. Foi. Eu que tô doida.
tapete, pô. Guilherme, olha a bagunça que ele fez no quarto. Olha só, galera, meu quarto. Olha só a bagunça. Guilherme, você tá fazendo com a cadeirinha da sua prima, da Vivi. Da outra. Não é eu não, tá? Minha cara, a prima. Gente, olha só meu tapete, o que ele fez. Vou ter que arrumar. O menino que eu vou dar um golpear nele. Para! Você é na câmera, você tá... Solta. Gente, vocês vão ver eu dando a sandalhada nele agora. Aqui. Vocês vão ver eu dando. É de chuteira com trava agora. Ó. Olha, agora é pilão. Você vem? Corre, corre! Esse é o... Oi. Bate, moleque. Deixa ele trancado aí no escuro. Ó, fala, tchau, galerinha. Um beijo e se inscrever no canal. Meta. Guilherme, fala um número. Fala um número de 1 a 10. Guilherme, fala um. Vamos lá, então manter a meta de 7 likes, né? Tá bom? Então, tchau, beijo. Bye, bye, meus amores.